estão me escutando, mas tudo bem. Eu tô num restaurante porque é dia dos namorados, vocês estão vendo coraçõezinhos aqui. Né, pai? Né, mãe? Então. Daí, ó, eu já comi, ó, eu vou mostrar aqui. Acho que não dá pra virar a câmera. Ai, não dá pra virar a câmera. Ó. Aqui. E eu ainda tô comendo, ó. Tá vendo de pegar? Peguei. Olha aqui. Eu vou começar uma rotina com as minhas filhas. Como é que tá, pessoal? Tá gostoso? Precisa de alguma coisa? E... Se quiser trazer um pouquinho mais de batatinha, mais um pouquinho. Eu oferecer. Uma batatinha frita, então. Eu vou começar uma rotina com as minhas bebês. Na verdade, com a minha bebê. Eu tenho que cuidar muito, mas muito bem delas. Entende? E daí... E daí eu precisava de coisas, né, pra levar. E daí eu vou mostrar um negocinho. Calma aí. Gente. Valeu. Maionese e farofa tá de boa? Farofa sim, maionese não precisa mais. Ai, deixa eu terminar de comer minha batata. Já volto. Olha como que volta. Beijos! E até a próxima parte. Brincadeira. Eu só vou pausar o vídeo. Voltei, gente. Eu tirei o prato daqui. O nome do restaurante é Restaurante da Mama. Onde é que é, pai? Qual é o nome desse lugar aqui? Não... É aqui em Balneário Camboriú, tá? Então, eu comprei uma mamadeira. E, gente, eu sei como fazer leitinho de mentirinha para os seus bebês. Você vai precisar abrir, se a sua mamadeira de brinquedo, né, de verdade, isso aqui, de brinquedo ao mesmo tempo, tiver isso daqui, não é pra tentar botar aqui dentro, é pra botar aqui, tá? Tá bom? Então, eu vou mostrar passo a passo pra fazer. Ó, tá aqui, ó. Aceita, né? Dá uma seguradinha pra dar uma baixada. Fica à vontade, você aceita? Porque primeiro, pega água. Bom, já tenho água aqui, mas não tenho outros negócios. É que eu vou fazer lá em casa. Ele me perguntou o vídeo. Primeiro, bota água até, ó, o meu vai até 70 ml. Eu vou botar até os 70, porque a minha filha tá mais fudido. Né? Mas tudo bem. Daí, bota farinha de trigo e mexe com uma colher. Finge que meu dedo é uma colher. Mexe, mexe, mexe. Depois, pega o negocinho e bota aqui em cima, bem ajeitadinho, ó. Tá vendo o negócio ali? Acho que viram, né? Então, bota aqui bem ajeitadinho. Ela que veio pra falar e vocês Daí pega a tampa 2 horas da manhã ela tá e fecha. ela e o cara do Gabriel.
pega a outra tampinha, que é pra tampar essa parte aqui, Às sexta no café da manhã, e tampa. arrumando a Daí, depois você faz isso daqui. 2 horas da manhã. Daí quando o cara E tá pronto o seu leitinho. Legal, né, gente? no meio-dia, Eu precisava ter, né? Não. E daí, gente, bem legal. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Bye. Bye. Ah, e não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal para não perder todos os vídeos legais. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau.